Hola Nassau, estoy aquí. Vamos juntos. Vamos Mengao. Fala nação rubro-negra, bom dia. Vocês viram aí um pouquinho da chegada do Alcaraz no Ninho do Urubu. Gonzalo Plata também está confirmado como jogador do Flamengo e o Flamengo desde 2019 para cá já gastou mais de R$1 bilhão em contratações. Vou detalhar elas para vocês e em cada ano também quanto que o Flamengo gastou desde 2019 para cá. Sobre mercado da bola, Flamengo fechou a venda do Igor Jesus para o Estrela da Amadora de Portugal e negocia ainda a venda do Matheus Gonçalves. O Rio Ave está querendo a contratação desse jogador. Vou passar mais detalhes para os senhores daqui a pouco. Sobre Flamengo versus Corinthians, tem dois jogadores que já chegaram, mas já estão regularizados no BID, provavelmente sejam relacionados. Eu vou falar eles para vocês e também sobre o Wesley. Uma curiosidade, né? Tem muitos torcedores que criticam, outros que apoiam o Wesley. Saiu um estudo sobre os melhores laterais direitos da América Sub-21. Eu vou passar esses dados para vocês. Essas e outras vocês encontram agora na Flageral TV. Se puderem, por favor, deixe seu like, que é importantíssimo para outros rubro-negros receberem esse tipo de conteúdo. E vamos para as notícias, que é o que interessa. Isso aqui é Flamengo! E nação rubro-negra, sobre os jogadores que estão indo embora do Flamengo, o Rio Ave fez uma proposta pelo Matheus Gonçalves para comprar mais ou menos 50% do passe do atleta por em torno de 5 milhões de euros. O Flamengo ainda não respondeu a esse clube de Portugal. Mas um negócio que já está fechado é o Igor Jesus, né? O Igor Jesus fechou com Estrela da Amadora de Portugal. Os negócios giram em torno de 2 milhões de euros, mais ou menos 12 milhões de reais. E o Flamengo vendeu 50% do passe desse volante. Para mim, um jogador muito promissor. É um valor baixo, mas o Flamengo mantém aquela estratégia que sempre fez, né? Manter 50% ou alguma porcentagem do passe do atleta, dessa vez foram 50% do passe, e agora o Flamengo espera, numa futura venda, conseguir um lucro maior. 12 milhões de euros é realmente, para mim, um valor baixo, mas como o atleta não tinha muitas oportunidades, tá aí a importância da gente conseguir um clube em Portugal, né? Esse clube, acho que tá bem claro que é o Leixões de Portugal, pra gente começar a colocar os nossos jogadores numa vitrine lá na Europa, sem precisar negociar jogadores com potencial por valor baixos somente para vender e depois a gente deixa um percentual. Se a gente tiver um clube em Portugal, como está acontecendo essa transição em relação ao Leixões, a gente colocando ele, vários outros jogadores também da base no Leixões, a gente teria ainda o passe do atleta e colocaria ele numa vitrine gigantesca, numa moeda muito mais forte do que o real. Então é isso, galera, essa transição da gente comprar um clube em Portugal, para mim é importante, principalmente para a gente botar nossas jovens joias, né, pegando experiência para voltar para o Flamengo numa data futura, ou para vender mais por valores mais justos. Queria saber a sua opinião, venderiam ou não o Igor Jesus por esses valores? E sobre o Matheus Gonçalves, né, 5 milhões de euros por 50% do passe do atleta, te agrada ou vocês acham que esses valores têm que subir? E nação rubro-negra, falar sobre mercado da bola, um ranking bem curioso, né, que o Globo Esporte soltou sobre a gestão do Landim. Desde 2019, o Flamengo já gastou mais de R$1 bilhão em contratações. Foram, para ser exatos, R$1 bilhão 145 milhões e mais alguns quebrados. Vamos trazer o ranking para vocês, lembrando que essa contratação do Alcaraz é a contratação mais cara da história rubro-negra. Os valores giram ali em torno de R$110 milhões. Vamos lá pro ranking. R$110 milhões o Alcaraz, em segundo lugar o Pedro, R$102 milhões, R$90 milhões o Gabigol, R$87 milhões o Arrascaeta, o Gerson R$85 milhões, o Cebolinha R$84 milhões, De La Cruz, R$78 milhões, lembrando que De La Cruz a gente pagou no Pix, pagamos à vista. Gerson, R$59 milhões, Luiz Araújo, R$46 milhões, e o Vinha, R$43 milhões. Então, se a gente juntar todas as contratações de 2019 para cá, dá esse valor gigantesco. E para a gente enumerar ali os valores relacionados aos anos, vamos para o ranking também de quanto o Flamengo gastou em cada temporada. No ano de 2019, o Flamengo gastou R$185 milhões para montar aquele timaço
campeão de tudo. Em 2020, gastamos 268 milhões de reais. Em 2021, por causa da pandemia, gastamos em torno de 11 milhões de reais. Em 2022, já voltamos a investir no mercado da bola, 176 milhões de reais. Em 2023, 203 milhões de reais. E nessa temporada de 2024, 299 milhões de reais. Então, somando tudo isso, mais de 1 bilhão de reais. Tivemos contratações que deram certo e outras que não deram, mas queria saber de vocês, coloque nos comentários qual a contratação que o Flamengo fez que foi mais assertiva, na sua opinião, por favor, coloque ela aqui embaixo do vídeo. Para mim, foi a contratação do Bruno Henrique, por todos os motivos, né, que levaram o Flamengo a ser campeão de 2019 e nos anos seguintes também. Ele nunca deixou de representar a nação rubro-negra dentro de campo. A Arrascaeta também é uma excelente contratação. Então coloco essas duas contratações aí no meu top de 2019 para cá. Não esqueça de botar sua opinião aqui embaixo do vídeo. E nação rubro-negra, falando sobre jogadores que têm condições e jogadores que não têm condições de jogar, essa partida importantíssima que o Flamengo vai fazer contra o Corinthians. Corinthians que vem numa crise danada no Campeonato Brasileiro, luta para não cair, será uma partida dificílima. Eles estão considerando o jogo como uma final para eles, mas em relação ao time do Flamengo, o Flamengo tem vários desfalques, né? O Corinthians tem em torno de 4 desfalques e o Flamengo tem pelo menos 6 desfalques, mas com notícias boas, né? Alcaraz já está regularizado, Alexandre também já está regularizado, vocês viram no começo do vídeo aí o dia da chegada, né? Como foi essa chegada do Alcaraz no Ninho do Urubu. E em relação ao Gonzalo Plata, já foi confirmado que ele será jogador do Flamengo, ele já foi anunciado oficialmente pelo clube rubro-negro, então fizemos uma janela de excelência dessa vez. Em relação a jogadores que não podem disputar a partida de amanhã contra o Corinthians, são eles por causa de contusões, tá? Gabigol, Cebolinha, Vinha, De La Cruz, Arrascaeta e também o Michael. Então, são os jogadores que com certeza a gente não verá em campo na partida de amanhã. Nós não poderemos ver esses jogadores por causa desses problemas, principalmente por causa da posterior da coxa, né? Vários jogadores, infelizmente, se contundiram em relação a essa região do corpo. Sobre jogadores que podem jogar amanhã, Pedro já está liberado, será relacionado, mas existe uma dúvida se ele será titular ou não. Eu já colocaria ele como titular. Mesmo que ele não possa jogar a partida inteira, eu colocaria logo ele de primeira, né? Colocaria o Bruno Henrique aberto pela esquerda e vamos para cima do Corinthians. A gente tem um retrospecto muito bom na Arena Impressora, na casa deles lá em São Paulo. E em relação aos jogadores que estão chegando, Alexandre e Alcaraz serão relacionados, né? Não sabemos se eles começarão o jogo como titulares, provavelmente o Alcaraz começará como titular, mas vamos aguardar para quando sair realmente a lista ali de jogadores que serão titulares no jogo, a gente ter realmente a certeza. Mas existe essa grande possibilidade, né, do Alexandre ser banco e do Alcaraz ser titular. O Flamengo está jogando com o que tem. Pedrão, graças a Deus, voltou, é o artilheiro do mundo, um dos melhores centroavantes do mundo, disparado, com certeza. Então é isso, amanhã dou mais detalhes para vocês dessa partida, mas com a certeza de que o nome já está no bid, tanto do Alexandre quanto do Alcaraz. E agora uma curiosidade sobre o jogador Wesley, nosso lateral direito, né? Que é muito questionado por alguns torcedores, outros gostam da atuação do jovem jogador, né? Subiu, pulou muitas etapas quando saiu da base e veio para o profissional. O profissional do Flamengo estava precisando de um jogador lateral direito, ele chegou e a princípio aproveitou a oportunidade, né? Vou passar para vocês aqui um estudo do Observatório de Futebol. Eles fazem análise de estatística de vários jogadores do mundo inteiro, né? De várias ligas do mundo inteiro. E em relação à América do Sul, curiosamente, esse centro de estudos, ele colocou o Wesley como o melhor lateral direito sub-21 de toda a América. Tá? A Atalanta fez uma proposta agora há pouco tempo atrás de em torno de 120 milhões de reais. O Barcelona já há um tempo atrás queria levar o Wesley para a Espanha, mas o Flamengo na época não permitiu. Então fica aquele questionamento, né? Será que realmente ele é tão mau jogador assim para estar no topo desse ranking, para a Atalanta querer pagar 120 milhões de reais? Porque muitos torcedores, né, questionam essa situação do lateral direito, ainda cobram um lateral direito para ser contratado, mas como o Wesley não vai embora, o Wesley e o Varela serão os nossos laterais direitos nessa temporada de 2024. Pode ser que, se o Wesley for bem nessa temporada, na temporada que vem ele possa ser negociado na próxima janela que se abrirá no começo do ano que vem, mas fica essa curiosidade, né? O jogador Wesley, que é muito questionado, ele mais uma vez foi colocado no topo
do ranking desse grupo de estudos, né, desse observatório de futebol, e eu queria saber a sua opinião. O que, que você acha do Wesley? Será que o Wesley é um jogador que pode ter futuro no time do Flamengo, ou vocês acham que a melhor situação para esse jogador é ele ser vendido numa próxima janela, se vier uma boa proposta para o jogador? O que, que vocês acham? Por favor, coloque a sua opinião aqui embaixo, também a sua opinião sobre esse ranking, se vocês enxergam outro jogador dessa idade, né, sub-21, sendo melhor do que ele aqui na América, como esse estudo colocou. Valeu, nação rubro-negra, bom sábado a todos, fiquem com Deus, tamo juntos, até a próxima e fui!